Começando mais um vídeo do canal Cotidiano. Hoje vai ser um dia da hora. Hoje vai ser um dia da hora. Que hoje eu vou ter que cortar essa juba aqui, velho. Ó, ó. Essa juba aqui. Bora. E lá, cortar o cabelo. Chegando aqui, já tá até aberto aqui, ó. Douglas Barber. Tranquilidade. Sabe? Tá direito autoral. E o dia, como foi? Trabalhoso. Tudo no improviso. Onde você fica aqui? Olha aí. Avenida Santa Beatriz da Silva, Operadora Mirim. Nós. Moleque, boleiragem. É uma roça estrada. Vou deixar o link aí na descrição do Facebook. Instagram dele, tá ligado, né? É, parecendo um leão, mano. Não, um leão não, né? Um lobisomem, velho. Só falta a lua cheia. Bora lá? Mano, sabe? Cabelo grande, parecendo um pozo, mano. Nossa, dá até um alívio, mano. Parece que tá igual, mano. Como assim? É, esse lado aqui só tá um pouquinho maior só. Se eu conseguir deixar um igual, mano, mais ou menos. Que dá, mano. Aí, ó, só eu cortar do lado. Tá bom assim já, mano. Já tá. Ai, ai. Ó, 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 dá uma ligada na diferença, velho. Quase. Tá quase, tá quase, tá quase. Não! Ficando bom, hein? Ah! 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 Chega! Logo, logo vai ser aqui, hein? Só. Ó, 22 aí!